Então, gente, quando nós dormimos, nós entramos em diversos estágios, nós temos várias fases no sono, tá? Então, eu trouxe até para vocês essa imagem pequenininha que mostra, né, diversos estágios. A gente tem o estágio 1, que é a transição da vigília para o sono. O 2, o início de um sono mais pesado. O estágio 3, o início do sono profundo e da recuperação fisiológica. Estágio 4, um sono profundo com a diminuição da frequência cardíaca e pressão arterial. E, por fim, finalmente, o sono REM, que é aquele sono restaurador, onde o corpo fica imóvel mesmo, a gente não se mexe, apenas os olhos vão se mexer, tá? E é onde nós entramos nos sonhos, tá bom? O que acontece com relação ao bruxismo? Nós temos diversas transições de sono REM e não REM, que são esses casos aqui, tá? Durante a noite. Então, quando a gente entra em sono REM, nós não rangemos. Só que depois de algum tempo, a gente sai do sono REM e começam-se os estágios, tá? Novamente. São nessas transições que acontece o bruxismo, tá bom? Então, o tratamento para esse bruxismo vai ser tratamento desse comportamento, a prevenção dos danos, no caso com o uso da placa interoclusal, placa oclusal, ou placa oclusal estabilizadora, são 3 sinônimos, tá? E fazendo essa prevenção desses danos a essas estruturas dentais, tá? Então, as placas oclusais, elas são utilizadas para reduzir os efeitos deletérios do bruxismo. São aparelhos removíveis, colocados entre as arcadas superiores e inferiores, né, o arco maxilar e mandibular, que vão se encaixar sobre as superfícies dos dentes. Esses dispositivos, eles vão ter como objetivo promover o alívio da dor e prevenir lesões nas estruturas orofaciais e na disfunção da DTM. Nós costumamos chamá-las de placas miorrelaxantes, mas esse termo está errado, tá, gente? Por quê? Porque essa placa, ela não vai relaxar a nossa musculatura. Ela vai impedir que ocorra aquela pressão, aquele contato e o desgaste que isso vai ocasionar, tá? Então, ela não vai relaxar a musculatura, ela só vai diminuir essa carga, tá bom? Uma outra questão que eu gostaria muito de falar para vocês é que essa placa, ela deve ser confeccionada em resina acrílica e não em silicone. A gente vê muitos pacientes que até pedem para a gente, olha, eu tenho bruxismo, mas eu queria fazer a placa mais molinha. Pessoal, eu tenho que falar para vocês que a placa de silicone, além de não resolver nada, que a pessoa vai continuar rangendo e vai acabar rasgando essa placa, ela vai estimular esse apertamento e esse bruxismo. Por quê? Porque a pessoa vai ter aquele contato e quanto mais gostosinho, vamos falar, for para esses dentes apertarem, rangerem, mais isso vai estimular e vai promover um bruxismo, tá, gente? Então, tá completamente errado. Não pode. Mas vocês vão entrar na área e vocês vão ver muitos dentistas pedindo para que vocês confeccionem placas de silicone, tá? Mas é importante vocês saberem que ela não é eficaz, tá bom, gente? Ela deve ter também um aspecto plano e liso na face oclusal, tá? Não pode ter o formato do dente de jeito nenhum, até pelo que eu acabei de falar para vocês. Se tiver uma oclusão, não vai deslizar. E o que a gente gostaria, o que a gente quer que aconteça, é um deslize, tá? Para que não seja promovido um apertamento, tá bom? Trouxe para vocês exemplos aqui das placas, ó.